rabos do Napoleão. Que é, está de 80 a exposição do Capitão Vazade. Do Dinelaia e um vestido com a cara do Martim Adjelá. Esse é um vestido hobby de Jimi Hendrix. Um vestido Coco Chanel e um vestido Vanessa Paradis. Aqui o vestido é acumulação de ganho. A acumulação de luta. Então tem vários vestidos de pessoas famosas. Um vestido do Pequeno Príncipe, Maria Callas, Jack Kennedy, Jimi Hendrix. Essa é uma parte da exposição. Começa uma outra parte. Moderno, mais ou menos isso, que é ser moderno, que não tem outra saída.